É isso aí, ó. E se eu entrar muito alto também eu varo. Então eu tenho que deixar o negócio voar. Isso aí, ó. Agora segura, freio. Novamente. De novo. Olha, olha quem tá vendo. De novo, mesmo moleque de ontem. E anteontem. É isso aí. Novamente em Dom Cavati. Show de bola.